que é seu nome? Denis. Denis, prazer, cara. Primeira vez no show? Primeira vez. Caramba, que perfume é esse, cara? Tá gostando? Muito bom, cara. Você veio com quem aqui? Eu vim com a minha namorada. É? Tá curtindo o show, então, né? Tô curtindo. É a primeira vez, então. Tá gostando, então? Tô. É gostoso muito, esse show, né? Bem muito bom o cheiro, hein, cara? Interativo, divertido. Nossa. Hã? Que perfume que é? É um perfume, depois eu te conto, tá? Te conto, é bem, bem gostoso. Só soltar minha mão pra continuar o show. Obrigado. Valeu, viu? Prazer, cara. Bem-vindo, Denis. Valeu. Vamos continuar aqui. Tá bugado isso aqui. Seu nome? Janaína. Oi? Janaína. Janaína, tá gostando do show? Não. Você veio com quem aqui? Minha amiga. Ah, você gosta dela? Não. É a primeira vez no show? Não. Ah, já tinha vindo? Não. Não? Não. É, não. Não. Ah, veio, porcaria. Tá, tudo bem? Não, não, eu tô tentando descobrir o perfume que é. É, o perfume, tá. Eu te conto depois, tá? O pessoal lá sabe ali o perfume. Ela então, tá não tá gostando? Não. Não, tá uma bosta. Quer voltar lá pro seu lugar? Não. Quer ficar aqui, então? Não. Eita. Eita merda. Você veio com quem? Não. Não veio, não. Não veio. Não veio. Esqueceu de novo o nome. Que ele é seu? Que ele é seu? Pode ler, você sabe quem que é, que ele é seu. Fala. Minha amiga. A sua, sua amiga, é verdade. Cadê a amiga dela? Levanta a mão. Ali. Ah, Você gosta dela? Não. Eu sabia. Não, é uma ruim. Você vai voltar no show com ela? Não! Legal, bem-vindo, viu, Denis? Valeu, cara. Uma, tranquilo. Tudo bem? Oi. Qual que é seu nome? Ana Beatriz. Ana Beatriz, você veio com quem? Vim com a minha mãe. Com a sua mãe? Ah, legal. Primeira vez no show? Sim. Sim, tá gostando? Sim. Quer voltar lá pro seu lugar, então? Sim. Sim, quer. É. Você acha que ela tá gostando? Não. Não, tá porcaria. Quer ficar aqui, então? Sim. Então tá bom, bem-vinda, tá? Sim. Você gosta da sua mãe? Sim. Sim, gosto. Sim, lógico, claro que gosta. Lógico, né? É. Você gosta? Não. Bem-vindos. É. Vamos lá. Tá. Tudo bem? Tudo bem. Qual que é o seu nome? Vanessa. Vanessa. Vanessa, primeira vez no show? Sim. Sim. Tá gostando? Tô. Tá. Tá. Seu nome? Lara. Como? Lara. Lara. Primeira vez no show? Sim. Tá gostando? Sim. Tá. E o seu nome? Lara. Lara, isso. É Lara, é. É Lara. Nossa, o último. Lara. Lara aí? É. Vanessa. Vanessa. Então é Lara, Vanessa. Vanessa. Vanessa, Vanessa é. Vanessa, é. Tá. Ô, Vanessa, deixa eu perguntar. Quantos dedos você tem em cada mão? Em cada? Cinco. Cinco mais cinco? Dez. Dez. Levanta assim pra gente, vai lá. Dez. Levanta aqui assim. Isso. Vou passar aqui e você vai contando pra gente, tá bom? Vai lá? Tá bom? Pode ser? Aham. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, oito. Não, peraí. Peraí, peraí. Ferrou. Deu pau. Tá bugado. Vamos lá, de novo, ó. Vai lá. Um. Ih, mas... Tá errado. Não é. Hã? Tá errado. O que que tá errado? Falta qual? Qual que tá faltando? Sete. Cinco. Seis, oito, nove. Oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Deixa eu fazer uma pergunta rápida pra vocês. Quantos dias tem a semana? Seis. Sabe a Branca de Neve? Que tem aqueles anõezinhos assim do meu tamanho? Sim, uhum. Quantos anões tinha a Branca de Neve? Hã? Tá, vou fazer uma pergunta mais fácil, tá bom? Sabe o James Bond? Uhum. É o 00? 00. É isso aí. É difícil. Tá vamos difícil. Lá, então tá bom, já ficou sabendo quem é quem.